A entrega domiciliar de medicamentos e insumos para moradores de Aracaju será mantida pelo Centro de Atenção Integral à Saúde de Sergipe, o CASE, durante o mês de agosto. A Secretaria Estadual da Saúde informou que, ao todo, são mais de 7.600 pacientes cadastrados na capital. Em todo o estado, são assistidos 24 mil usuários. Foi criado um calendário para distribuição. Quem receber os remédios entre 1º e 15 de julho deverá receber no período de 3 a 12 de agosto. Contemplados entre 16 a 24 de julho estão no segundo bloco, de 13 a 20 de agosto. Quem recebeu entre 27 e 31 de julho finaliza a distribuição de medicamentos e insumos no período de 21 a 31 de agosto. Usuários que moram no interior do estado serão assistidos pelo serviço de atendimento ao preposto. Voltaremos em breve. TV Alese, Cidadania e Informação.